gente. A gente estamos aqui, ó. Um lazer maravilhoso. Eu, minha filha, meu genro, meu marido, meu filho. Tomando um delicioso banho nessa piscina. A gente já comeu um churrasco delicioso. Um almoço saboroso que eu feito por mim. E foi gostoso demais e tudo maravilhoso. Amei. Amei tudo aqui, a casa, amei tudo. Beijo.